mesma! Tu disse... Peças do primeiro PC que montamos. Eu usava pra jogar. E a Fin, pra ajudar os pesquisadores da ESU. Os dois usos são válidos, vai. Cadê meu sobrado? Pronto. Ótimo! O underground é logo pra sua prisão dentro. Pode ser útil. Preciso mais do que você, Underground. Você com certeza me... Vai atrás de alguém do seu... do... do meu tamanho! Enfim, um oponente à altura! Agora te peguei! Não vai me pegar assim! Eu vou gostar disso! Pode vir com tudo! Para de se mexer! É isso que dá a incomodar os outros. Que bom que você veio, Spider-Man. Que bom que deu tudo certo. Diz um oi. Cara, a gente gostava tanto desse museu. Foi muito legal esconder essa aqui como se fosse parte da arquitetura. Mandei bem. Ah, liga de futebol. Eu falei uma vez pra Fin que curtia futebol e ela fez toda uma missão impossível pra roubar isso de um amistoso pra mim. Ela faz tudo pelos amigos. Meus amigos, hoje eu vou ter que dar uma de pai desapontado. Não é pelo Jared. Ele tem feito um ótimo trabalho, pra variar. Eu tô desapontado, porque mais uma vez, alguns de vocês se deixaram ser convencidos de que é ok para um completo estranho, com nenhuma autoridade legal, desfilar por aí com uma fantasia de Halloween, fingindo ser algum tipo de salvador. E mais uma vez, essa fé descabida resultou em um desastre inimaginável. A verdade é que não importa se vocês acham que o Spider-Man é bonzinho. Não importa se ele acha que é bonzinho. O que importa é que sempre que tem destruição nessa cidade, ele tá lá. Ou, por enquanto, o aprendiz dele tá. Parem pra pensar. Com toda essa crise, podemos mesmo nos dar ao luxo
de lidar com o dobro? E onde isso vai parar? Spider-Woman? Spider-Punk? Spider-Porco? Enquanto meu estômago embrulha só de pensar, escutem as importantes mensagens dos nossos patrocinadores. Oh! Deixe-se em mim, garoto! Se prepara pra apanhar! Como ele se mexe tão rápido? Você não vai acabar comigo! Spider-Man salvou o fim de ano. Obrigado. Não sei o que seria de mim sem você. Gosto de ajudar. Quando o outro Spider-Man volta? A cápsula tá naquele canteiro. A Finn sempre pegava mais livros antes de terminar os que ela tava lendo. Ela até catava os meus. Dizia que deixava ela mais inteligente. Costumava vir aqui pra tentar ver as estrelas. Só consegui no apagão de 2016. Nossa, o céu tava cheio delas. É de uma excursão à exposição do grupo de design de Wakanda. A Finn viu toda aquela tecnologia e gritou: eu quero ser engenheira! E assim foi. Alvo avistado. Atacando para capturar. Vocês não vão sair daqui comigo! Fim da gangue corporativa de sequestro.